Cocó, Luca. Cocó, o pato, o marreco. Olha os gansos. As angolas lá na frente. Hã? O Ju tá brabo, hein? O cocôzinho. Vou aqui, já volto. Louca as galinhas, ó. As galinhas aqui na fazendinha da Unimar. Vou gravar. Vou gravar aqui, eu vou pegar aí. Tá gostando, Luca? Luca, olha o buracão lá embaixo lá, ó. Olha lá o buracão lá. Aqui, ó. Pega, eu vou voltar aí já. Oi, porquinhos. Vamos lá. Espera não, filho. O molequinho também caiu ali. Olha lá. Isso aqui é... Deixa o pai, não vai saber falar o nome, na verdade. Vai esquecer. Hã? Não, cabra não. Vou perguntar pra mãe ali, que a mãe deve pesquisar ali, porque o pai não sabe também. O pai esqueceu o nome, na verdade. O pai sabe. Vem. Aqui, olha o papadez ali, ó. No varal aqui, ó. Pendurado, ó. Ali. Olha o pato aqui, ó. Olha o pato. Oi, pato. Oi, olha, dando tchau com o rabo. Oi, pato. Olha lá o rabinho dele. Oi, pato. Olha lá. Você viu? Não, aquele lá é camelo. Onde é camelo? Ele tá perguntando se é do deserto. Olha os poninhos lá, ó. Vem, Teteu. Eu e Luísa. Dá tchau. Dá tchau. Dá, Matheus. Tchau, Matheus. Fala tchau. Oi! Você quer descer? Lu, segura!
É pônei. Cor, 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 cor. Olha lá, o gado tá com ventilador, Luca, lá. É? O gado. Lá embaixo, ó. Olha lá. Ei, olha o ventilador lá embaixo, o gado lá. Olha o pé de abacate, ó. É assim mesmo, Lucas. Só fez enroladinho. Olha o buracão aqui. Olha lá. Olha onde foi o buraco. Buraco. Olha o cavalo lá. Vai lá ver o cavalo lá. Vai lá. Hã? Que é isso? Cavalo. Olha sua mãe lá. Vamos ali ver o cavalo? Vamos ali visar ali. Louca a gruta lá, ó. Olha lá atrás. Pode entrar lá pra ver, ó. Deu. Aí que a tarde vai. Um baú do tesouro. Hello. Look. Vamos ver o poço ali agora? Vamos ver o poço? Vamos lá em cima ver? Aí. Olha o Matheus. Super-homem subindo. Vai, Matheus, sobe. Olha pra frente, Matheus. Segura. Sobe. Não é pra trás, não. Você vai pra trás? Olha. Olha o Luca. O Luca conseguiu. O super-homem maior conseguiu. Vai, Teteu. Olha o joelho. Fica aí pra mãe tirar uma foto. Você, né? Fica aí. Ah, nem machucou, não. Só deu uma faladinha. Fica aí. Ó. Olha aqui pra mãe. Fica aí. Olha, olha pra frente, não se cai pra baixo. Olha aqui pra mãe. Boa. Tá ruim.
gostando, Matheus? Tá gostando? E você, Lu? Tá gostando? E o Luca, tá gostando? E aí, Luca? Tá gostando? Quer morar aqui? E a Carlinha, tá gostando? Deixa ali, vamos lá, que o cavalo do cartão vai falar aquela hora. Leva o Luca. Vamos, Luca, no cavalinho, né? Vem cá. Dá pra nós ir, não dá? Não, dá. Ali não passa. Vamos ver. Não, dá sim. E aí, pessoal, se inscreve no canal. Fernando, pai do Luke e dos gêmeos. De São Paulo. Venha conhecer. Oi? Ele gosta de trigo. Poninho, os poninhos. Mãe! Ó, oh, quer morder? Mãe? Quer morder, ó. É Heloísa invocada. Igual a Heloísa pra mim. Olha lá. Você é braba, esse aqui não é baba, ó. Esse aqui não é babi não, ó. Esse não é baba. Cuidado aí, carninha, viu? Fica aí. Luca, ó. Assim, ó. Você vai lá já tirar foto também, calma aí. Tá? Aceitou.
doido. É? Ei, Luca. Fica aqui, pai. Tá, tchau. Quer tirar foto no girassol? Já deu. Cadê o Luca e o Matheus? Não tô vendo eles não, Carlinha. Cadê? Oi. Cadê os dois? Ué, o Matheus tá sempre dentro do mato. Ué, cadê? Vem pra cá os dois. A onça. Tchau, vai se perder no meio do girassol aí, hein? Pronto. Cadê o Teteu que eu não tô vendo? Ué, tem dois super-homens aqui dentro do girassol? Ué.